atenção na matéria que eu vou trazer agora. Sabe aqueles lacres de latinha? Né, que você abre a latinha, aquele lacre. Pois é, normalmente você joga no lixo, né? Então, para um pessoal lá na Zona Leste de São Paulo, eles significam ajuda e mudança de vida. É que esses lacres são trocados por cadeiras de roda, por andadores e outros equipamentos que vão parar na casa de pessoas carentes que estejam precisando deles. A repórter Sandra Redivo foi conferir de perto essa iniciativa. E você que está me acompanhando agora, quero te convidar. Darlison, como é que eu faço para ajudar, pai? Quer dizer que um lacre de latinha pode se transformar nisso? No ar. Dona Odília tem 99 anos e sempre se virou muito bem sozinha. Mas há 20 dias tudo mudou. Ela sofreu uma queda e fraturou o fêmur. Foram duas cirurgias e agora, acamada, enfrenta um longo processo de recuperação. Mas graças à doação dessa cadeira de rodas, ela pode se locomover outra vez. A neta é quem está ajudando. Não demorou nem 2 dias, eles já vieram aqui. Com a cadeira. Vai ajudar bastante. Já ajudou, né? Ontem ela foi fazer exames e foi com a cadeira. E hoje ela precisou sair também para ir no banco com meu pai e usou a cadeira também. A cadeira foi doada pela ONG Heróis do Lacre. Djalma, Ari e Givanildo são os líderes desse grupo, com mais de 50 pessoas. A logística deles é bem simples. Arrecadar lacres de latinhas de alumínio e trocar por equipamentos como cadeiras de rodas, andadores, muletas e tudo que as pessoas com necessidades precisam. Nós retiramos os lacres dos pontos de coleta, fazemos todo o trabalho da reciclagem, vendemos, revertemos a cadeira de rodas e já levamos para a fila de espera. Hoje nós temos uma fila de espera de mais de 60 famílias. Esperando uma cadeira de rodas. A ONG Heróis do Lacre existe há 3 anos e já arrecadou 120 cadeiras de rodas, 30 de banho, 130 andadores e equipamentos menores, que foram doados para as famílias carentes da Zona Leste de São Paulo. Eles até perderam as contas de quantos quilos de lacres conseguiram juntar. A gente pensava assim, ó, Djalma, Magrão, eu acho que umas 3 cadeiras de rodas no primeiro ano a gente consegue doar. Quando a gente descobrimos que são 140 garrafas PET de 2 litros para uma cadeira de roda, a gente começou a fazer pedido de times de futebol, empresas, os bares da região, muita gente da Zona Norte, Zona Sul, apesar que o nosso forte mesmo é Ermelino Matarazzo, aqui na Zona Leste. Por isso, os pontos de arrecadação e a ajuda das pessoas são tão importantes. Aqui nesse estabelecimento, eles vendem bolo. Aliás, o lugar é muito cheiroso, mas aqui também funciona um ponto de coleta dos lacres. E olha só como é simples, gente. Não precisa de muita estrutura para ser esse ponto de coleta. Uma mesinha, uma garrafa PET, as pessoas vêm para levar o bolo para casa e já aproveitam e colocam o lacre aqui dentro. Muito simples, muito rápido e ajuda muita gente. Esta farmácia faz parte da campanha desde o início. Todas as vezes que a gente consegue reverter a troca das garrafas por uma cadeira de roda, a gente divulga aí nas redes sociais para que quem está participando possa ver que realmente é um projeto sério, né? E que ela realmente está ajudando. Mas eles não querem parar por aqui, não. A ONG, que hoje se concentra na Zona Leste da cidade, quer crescer ainda mais. A gente está falando da grande massa. E aí que o Heróis Lacres entra. Esse é o nosso sonho. Ser a ONG, a maior ONG de distribuição de cadeira de rodas do estado de São Paulo. Quem quiser ajudar diretamente com os equipamentos, também pode. Novo, usado, até quebrado, eles aceitam. A gente tem uma parceria com um rapaz aí que ele faz a reforma pra gente. A gente reforma as cadeiras e acaba doando também. Fazer o bem sem olhar a quem, né? A gente tem que estar ajudando o próximo. Vamos entregar mais uma cadeira, hein? Bora!